Fala galera, aqui quem? Fala vagabos, manos, com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite e rapaziada, ontem eu fiz um vídeo falando que a skin secreta provavelmente seria vazada antes e foi exatamente o que aconteceu hoje teve atualização aí do jogo do pet 7.3, muitas skins foram vazadas e uma delas é a skin secreta dessa temporada a skin dos desafios queda de neve então sem mais enrolação essa aqui, manos, é a skin secreta como vocês podem ver, a gente sabe que em secreta, justamente pelas mãos do personagem que tem ali as correntes né, que estavam no mapa anteriormente. E eu não coloquei a imagem da skin na Thumb porque eu sei que muita gente não quer ter a surpresa estragada, né? Porque lembrando, a skin será somente lançada na quinta-feira, o dia dos desafios semanais dessa semana 9. Porque você só pode conseguir essa skin completando 60 desafios nessa temporada, manos. O que você achou dessa skin? E lembrando também que tem a mochila, que é essa mochila aí, né? Que é do personagem secreto. E além disso, alguns leakers estão falando que essa skin terá quatro estágios aí diferentes. Ou seja, você poderá colocar estilos diferentes nessa skin secreta pelo visto, né? Isso que é uma novidade, se não me engano, dos personagens secretos aí das temporadas. O que vocês acharam dessa skin? Acharam uma skin bonita? E pelo que parece, esse personagem será, digamos, que o herói dessa temporada irá salvar o mapa, digamos que das maldades, né, do rei de gelo. E mano, eu achei ele bem parecido com um monstro, tá ligado? Parece sim ser um cara do mal. Mas como eu disse, pelo que conta a história, esse cara vai ser do bem aí na linha histórica do Fortnite. E você acha que vale a pena completar vários desafios dessa temporada para estar conseguindo essa skin? Deixe sua opinião sobre ela nos comentários se você achou ela bonita ou não, manos. Enfim, se você gostou do vídeo e você está ansioso para o vazamento dessa skin, deixa o like porque não custa nada e vai estar me ajudando demais. E mande esse vídeo para seus amigos curiosos também para eles ficarem sabendo né, a skin secreta antecipadamente. Então é isso, galera. Aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e eu fui!